Olá, meninas, tudo bem? Quanto tempo que eu não venho postando nada, né? Mas hoje eu tô aqui pra mostrar umas comprinhas que eu fiz no mês de janeiro. Espero que vocês gostem. São coisas assim bem básicas. Eu não comprei quase nada de maquiagem, porque ultimamente eu tô numa de comprar acessórios. Então, um dos primeiros acessórios que eu comprei foi esse arquinho de oncinha. Eu comprei quando eu tava viajando. Eu fui pra Araruama com meu noivo, aí eu achei lindo. Eu comprei, ele é muito lindo, lindo. Comprei também esse outro arquinho aqui, branco. Eu gosto muito de trabalhar com algum acessório, porque lá a gente tem que ir sempre bem arrumado. Então eu gosto de utilizar arco, que é uma coisa simples, mas que deixa a gente com um rosto bem bonito, né? Bem angelical, fica bem bonito. Simples e bonito. Comprei mais arco. Comprei esse arquinho aqui, dourado, pra combinar também com brinco, com essas coisas que eu gosto muito de estar sempre combinando, sabe? Tem gente que tá na moda de a moda do não combinar, né? Só que eu sou muito tradicional, eu não consigo descombinar. Então eu comprei esse arquinho dourado, eu achei ele muito fofo. E esse branquinho aqui. Você pode tanto utilizar assim, né, como assim, que tá todo mundo utilizando. Deixa eu só mostrar. Tanto assim. E tem muita gente agora usando na testa, né? Você pode estar utilizando. Você tampa, ó, ninguém vai ver. Que é um arco. Tá? E ele é muito lindo. Eu adoro arco. Amo. Deixa eu botar meu arquinho de volta. Meu cabelo não tá muito feliz hoje. Bom, eu comprei essa pulseira de oncinha. Deu pra perceber que eu adoro oncinha, né? Ela é muito linda mesmo, eu não vou prender. Mas olha, ela é linda demais. Nossa, adoro. Adoro oncinha. Tudo que tiver de oncinha e puder me mandar, por favor, me mandem. Amo. E comprei essa pulseirinha aqui de pimenta. Ela tem várias bagulhetes, olha. Ela tem essas bolinhas aqui, tem essas pimentinhas, ela faz barulhinho. Ela é linda demais. Eu só não utilizo ela pra trabalhar porque ela faz muito barulho. Ela incomoda até a mim, mas eu uso muito ela. Olha, ela é linda. Comprei. Eu fiz o meu tutorial de maquiagem de carnaval. Eu estava com esse cordão, só que eu não, eu tô botando ele agora no, nas comprinhas. É um cordão de lacinho, ó. Eu adoro laço. Foi um cordão de lacinho. Deixa eu botar aqui pra vocês verem melhor. Ele é lindo. Junto com um brinco. Olha que fofo. Ele é lindo, ó. Lindo, lindo, lindo. Lindo, lindo. Isso foi alguns dos acessórios. Uma das coisas também que eu comprei, pra mim, que eu adoro, é a agenda. Todo ano eu utilizo uma agenda. Eu preciso de uma agenda porque eu sou muito, eu tenho muitas coisas pra fazer. Se eu não anoto as coisas, eu fico louca. Então eu comprei essa agenda aqui da Bluxx. É uma marca nova, sabe? Ela é folha toda reciclada. Olha que linda. Folha toda reciclada. Entendeu? Aqui já tem alguns dados meus, coisas que eu vou fazer. Tudo já tá marcado. Adoro agenda. Eu preciso de uma. Comprei do Avon esse creme aqui, óleo de amêndoas. Nossa, ele é cheiroso demais. Hidrata a pele. Entendeu? Ele, cara, me dá um frescor na pele absurdo. Eu adorei. Adorei mesmo. Muito bom. Do Avon também, que eu comprei. Assim, eu comprei dois batons que eu tava com muita vontade de comprar. E foi as únicas coisas assim, de maquiagem que eu comprei. As únicas coisas de maquiagem que eu comprei, que foi o batom da Natura, o laranja. Olha que lindo. Vou até mostrar aqui, fazer o review pra vocês. Olha, ele é muito forte. E como tá na moda, tá todo mundo usando, eu fiquei maluca por ele. Ele é lindo. Eu uso até pra ir pro trabalho. Louca.
Sabe? Eu adoro. É o batom cor número 6 da Natura. Peça, ó, Natura Aquarela. Lindo. E comprei o lilás, que é o que eu tô usando. Que é o batom da Ultra Color Rich Lilac. Lilás, olha como ele já tá até gasto. Olha, ele é lindo. Ele fica muito bem na boca, ele hidrata. Ele é hidratante, eu achei ele maravilhoso. Eu tô usando muito ele. Porque ele é simples, é bonito, não chama muita atenção. Você pode ir pra qualquer lugar. Foram as únicas coisas assim que eu comprei de maquiagem no mês. No mês. Espero que cheguem mais coisas pra mim esse mês. Também comprei. Agora na onda dos esmaltes, eu comprei umas cores um pouco chamativas, um pouco extravagantes. Mas eu comprei de esmalte o que eu tô usando agora na minha unha. Minha unha já tá uó, não reparem, mas a cor é linda. Que é esse Intense. Esse Intenso Jeans aqui da Colorama. Ele é muito bonito mesmo, muito mesmo. Comprei esse Puro Glamour da Colorama. Ele é lindo também. Muito bonito. E esse amarelo aqui, ó, amarelo sol. Nossa, ele é um escândalo. Ele é lindo demais. Da Colorama, eu comprei esses três. E tô utilizando muito. A minha unha tá até feia, eu vou fazer hoje. Mas eu achei essa cor maravilhosa. Agora, eu comprei da Impala esse orange. Laranja, né? Ups. Laranja. Eu achei ele muito bonito, mas só que eu fico um pouco chateada porque ele tá saindo muito. Ele sai da unha, descasca. Tipo, 2 dias que eu comprei. Ele tá descascando. Então, vou mandar um e-mail pra Colorama. Porque eu fiquei muito chateada, porque eu sempre usei Colorama. Acho muito bom o Colorama. Mas tá descascando, então eu não tô muito contente com a qualidade desse esmalte. Deixa eu ver mais alguma coisa. Comprei essa blusa. Acabei de comprar. Ela é linda. Ela é meio. Ela parece branca, mas é meio azul. Uma camisetinha. Ela é muito fofa, eu adorei. Vou usar hoje já. Sabe? E o que eu ganhei de presente nesse mês, que eu achei muito, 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 muito bonito, que eu adorei, que foi o que o meu noivo me deu, que foi esse óculos, ó. Eu adorei porque eu achei que ele ficou perfeito em mim. Eu sou muito chata com óculos, sabe? É muito difícil eu achar um óculos que fique legal, mas eu achei que esse aqui ficou muito bonito. Muito bonito mesmo. Sabe? Eu achei que ele é lindo. Bom, isso foram as coisas que eu comprei no mês de janeiro. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma coisa que eu tô falando muito rápido. Não repare, eu sou muito. Eu falo muito rápido. Eu vou tentar falar mais devagar. Só que é de mim, eu não consigo falar devagar. Sabe? Mas eu vou tentar, prometo. Eu espero que vocês tenham gostado. Em breve eu vou fazer mais maquiagens pra vocês. Não esqueçam de dar um gostei aqui. Caso você não esteja inscrito, é só se inscrever apertando aqui o ícone aqui em cima. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de comentar, viu? Beijos. Tchau, tchau.